Fala galera do Garagem RJ, beleza? Estamos aqui na Hyundai com ele, o novíssimo Hyundai HV20. Esse aqui na versão S, que é a versão sedã, na configuração Limited. Temos a Comfort e a Limited com motor 1.0 aspirado. Acima dela temos a Comfort, a Platinum e a Platinum Plus com motor 1.0 turbo, o TGDI. Bem interessante porque na S, ela com motor aspirado, ela já tem um certo refino. Ela parece ser mais requintada do que as versões hatch do carro. Olha, até aqui atrás, ó. Não esperava que aqui atrás fosse ter um courinho, não, ó. Tem um courinho aqui atrás. Bem legal, a porta de trás não perde, digamos, acabamento para a versão, né, para a porta dianteira, né? A porta de trás tem o mesmo acabamento que a porta dianteira, isso é legal. Isso já na versão Platinum, aspirado, né? Nem motor turbo. Então, já se vê que tem um trabalho no carro aí, um refino. Esse detalhe aqui, é esticando, né, a coluna aqui do vidro. Detalhe aqui onde vai a antena do carro. E aqui a famosa traseira do novo HB20 Sedã. Vocês estão preparados? Vocês estão preparados para ver? Então tá aí, ó. Novíssima traseira, toda remodelada, toda renovada. Ficou bem interessante. Traz aquele caimento meio coupé que já vinha na linha anterior. Porém, aqui na linha anterior ela tinha um detalhe aqui, nem Black Piano, que meio que prolongava o vidro do carro, né? Mas bem interessante essa lanterna, que ela parece acender toda por de ponta a ponta. Ela acende mais nas versões Platinum e Platinum Plus, se eu não me engano. Na Comfort também não, turbo. Mas na Limited, na Comfort aspirada, ela não acende. Já vou mostrar pra vocês, ela só acende daqui pra cá. Mas bem interessante, já vem com câmera de ré e sensor de estacionamento traseiro. Um carro igual esse aqui, com a cor sólida, tá saindo por R$91.390. Já temos aqui repetidor de seta em LED no retrovisor. Detalhe das rodas de liga leve. O pneu Michelin Primacy 4. Então você já vê aí que é um carro bem completo, né? É um pneu bom, é um carro seguro, que tem atrás freio ABS, controle de trânsito e estabilidade. E gostei dos acabamentos, já olhando o carro aqui de primeira, junto com vocês. O acabamento da caixa de roda tem um tratamento, tem uma capa, né? Bom, até na parte de trás isso se repete. Por exemplo, um Honda City, que é mais caro, que esse carro não tem. Olha aqui. Essa parte de cá fica exposta, né? Aqui poderia ter um complemento dessa capa aqui, ó. Mas já é alguma coisa, né? Freio a tambor na traseira. Detalhe aqui da parte de trás. Aqui eu basicamente não vou conseguir entrar. Até que consegui, mas achei que fosse ficar bem mais apertado, porque o banco tá todo para trás aqui, ó. O banco do carona. E lembrando, antes de começar o vídeo, já deixa o like, se inscreva no canal para que mais pessoas possam ver este vídeo do novo Hyundai HB20 S, versão Limited 2023. Todos os detalhes aí para vocês. Aqui na parte de trás não temos nada, né? Para quem vai aqui, não tem saída USB, não tem nada. Essa aqui é a versão manual, 1.0 manual. Somente a turbo que tem câmbio automático. Temos maçaneta cromada. Aqui é um acabamentozinho em couro. Você põe o braço, tem essa costura aqui, ó. E aqui é uma peça única em plástico. Tem uns porta-objetos. Realmente o carrinho ficou bem trabalhado, cara. Airbag lateral, airbag de cortina. Ó, airbag lateral, airbag de cortina. Além dos dois frontais, que é obrigatório. Então já é um carro aí com 6 airbags. Temos PQP para todo mundo, menos pro motorista. Ó, iluminação. Gostei do carro, cara. O carro tá bem construído. Tá bem feito. Agora passei que ficou puxado aqui. Eita, quase que eu não saio do carro. Mas bem bacana, cara. Gostei do carro. Achei bem interessante a pegada do novo HB20S. Aqui bastante espaço na dianteira. Olha aí. Detalhe aqui da porta dianteira. Temos o SOS, ó, já é um aplicativo da Hyundai, assistente de concierge.
a multimídia do tipo flutuante, o ar analógico. Temos aqui tomada 12 volts, como vocês podem reparar, saída USB e saída USB do tipo C para carregamento. Porta-objetos, aqui um outro porta-objetos, dá para botar algo aqui também. Porta-luvas cai diretão e não tem iluminação. Temos aqui os dois airbags frontal, né? O volante não é revestido em couro, mas é nesse acabamento cinza, é claro. É legal porque eles misturam cores, né? Então passa uma sensação de requinte pro carro. Aqui, ó, porta-objetos com esse tecido aqui. Aqui, porta-copos. Ó, câmbio manual D5 velocidade. E pra cá, sem gata ré. Detalhe do limpador de para-brisa. Retrovisor não é fotocrômico, tá? Você tem que rebater ele pra poder... Se alguém estiver te incomodando. Os bancos são em tecido, mas tem uma ergonomia muito bom. Tem essas abas laterais que ajudam a trazer mais conforto. Bom, mostrar para vocês a parte de iluminação. Esta é a lanterna traseira do novo HB20S acesa. Repara que ela tem essa coisa de um formato em T, né, na lanterna. Porém, nas versões mais top e turbo, ela vai acender por completo. Vai ficar bem interessante. Chave do carro é do tipo canivete. Temos travamento, abertura do porta-malas e acionamento do alarme. Muito bonito o carro. Achei bem interessante. Olha só, ele acende tudo ali no painel. Ficam umas luzinhas brancas acesas, ó. Bem interessante. Traz um certo refino. Na porta aqui não acende, mas ele acende os comandos na porta do motorista. Temos também aqui essa luzinha de posição, que de dia ela vira o DRL, né? Fica aquela luz mais forte. Aqui nós temos a parte de consumo. De acordo com a Hyundai, esse carro faz 13,2 na cidade, 14,8 na estrada na gasolina, 9,4 no etanol na cidade, 10,4 no etanol na estrada. 1.0, câmbio automático de 5 marchas. Esses detalhes aqui, essa marcação no capô ficou bem interessante também, né? Traz um aspecto mais de robustez no design do carro. Aqui nós temos detalhe do pneu Michelin Primacy 4 com a medida 185/60R15. A parte do carro, detalhe aqui dos vidros que acendem. Aqui você acende esses botões. Aqui eu tenho a regulagem elétrica do retrovisor. O painel, liga aqui para vocês poderem ver. Painel, detalhe ali do computador de bordo. Temos algumas informações. Tem acendimento automático do farol. Bacana. Já nessa configuração do carro. Aqui detalhe do ar-condicionado. Central multimídia. Temos câmera de ré. Olha que legal. Câmera de ré. Bem interessante, cara. Gráficozinho bem legal. Olha aí. Câmera de ré. Só não vai ter um ângulo de extensão, mas direção elétrica bem levinha. Sensor traseiro. Ó, os engates bem precisos. E aqui nós temos os comandos do computador de bordo, né? Tripe A, tripe B. Aqui eu vou alterando o que eu quero ver no computador de bordo do carro. E é basicamente isso que temos aqui. Bom, galera, antes de mostrarmos o motor do carro, temos aqui o ajuste de altura e profundidade da coluna, tá? Achei bem interessante. Temos aqui o controle de tração e estabilidade. E aqui a abertura do capô. Vou mostrar o capô do carro para vocês. Motor 1.0 aspirado com o câmbio manual de 5 marchas. Aqui nós temos a abertura do capô. Aí tá o motor, o capa, com 80 cavalos no etanol, 75 na gasolina, 10,2 kg de torque no etanol, 9,5 na gasolina. Disponível a 4.500 RPM. Trabalha em conjunto com o câmbio manual de 5 marchas. É um motor 1.03 cilindros, aspirado. Tem bastante espaço aqui no motor, como vocês podem reparar. O capô não tem manta acústica. E aqui nós temos a vareta que você tira lá daqui, dessa presilha, e joga aqui embaixo para manter o capô do carro erguido. É um carro que vai andar? Vai andar, claro, não vai ter desempenho, nem a proposta dele, mas sim, vai ser muito econômico. É um carro em sedã,
com um bom acabamento interno e muito econômico, né? Um motor 1.0 aspirado tem uma economia de combustível absurda, inclusive no etanol. De acordo com a Hyundai, esse carro vai de 0 a 100 em 14,5 segundos, com velocidade máxima de 162 km por hora. É um carro aí que promete nesse mercado, desse segmento, né? Entre Logan, entre Cronos, Onix Plus, né? Qual desses vocês iriam? E o HB20S promete aí entregar bastante. Lembrando aqui que você está levando um sedã compacto, né? Abaixo dos 100 mil reais, porque hoje em dia qualquer carro um pouquinho mais completo, dá mais sedã, já passa aí, infelizmente, o valor dos 100 mil, vai com 105 mil. É que esse, por exemplo, ele não tem um motor turbo, né? O motor turbo já vai estar partindo, por exemplo, dos 105 mil reais. É, detalhe do farol. Farol é comum desse carro aqui. Temos aqui a luz de posição. A seta vem aqui embaixo. E o legal do novo Hyundai é que ele tem esse aplique aqui no para-choque, nessa passagem, e ela é funcional. Eu acho bem curioso, porque tem carros esportivos que tem esses apliques e eles são só de enfeite. No caso do HB20, é funcional. Vamos dar um giro aqui no carro, mostrar mais detalhes para vocês, né? Como estamos com a chave do carro aqui, ó, vamos travar ele, ver se vai subir os vidros, ó. Ó, ali sobe os quatro vidros, só em pressionar. E aqui vamos pressionar para abrir. Ó, ele abre os quatro vidros também. Bem bacana, pisca seta aqui no retrovisor, muito interessante. Vou mostrar aqui o porta-malas para vocês, pressionando aqui, ele já abre o porta-malas. Até que ele é bem completinho nesse quesito, ó. Conforto, comodidade. Temos aqui esse acabamento aqui na tampa do porta-malas. E aqui tá o porta-malas do HB20S. O porta-malas desse carro conta com 475 litros de capacidade. E o tanque de combustível dele é de 50 litros de capacidade. Mostrando aí pra vocês mais detalhes, ó. É um porta-malas bem amplo, principalmente muito largo, né? Ele tem bastante espaço aqui nas laterais do carro. Detalhe aqui do macaco, para você trocar o pneu do carro, bem aqui nessa capa aqui. Aqui embaixo o esteco e o triângulo do carro. Ele ainda tem umas travas aqui, ó, para você encaixar o tapete do porta-malas, o chão do porta-malas, né? E ele não fica, ó, indo para frente ou para trás. Câmera de ré. Até que ele já é bem completo nessa configuração, né? Sensor de estacionamento traseiro. E aqui parte da suspensão do carro para vocês. É suspensão, eixo de torção normal, detalhe de escapamento. E aqui ele tem esse aplique no para-choque para dar uma diferenciada no carro, né? Também temos aqui detalhe onde você vai abastecer o carro. E aqui você temos acesso ao porta-malas e aqui acesso ao tanque de combustível. Você vai abrir por aqui, gasolina ou etanol. E é isto que temos aqui no Hyundai HB20S, versão Limited, que eu achei já bem interessante. É um carro aí que vai entregar bastante, né? Caso você queira economia de combustível de um sedã, zero quilômetro, abaixo dos 100 mil reais. É este carro aqui. Os bancos em tecido. Tem um grafismo aqui no banco. Realmente o carro ficou bem, bem interessante na proposta dele, né? Não achei que fosse vir tão completo já nessa versão. E esse interior bicolor, né? Aquela coisa tão, tão simples, ficou bem bacana. Bom, esse carro tem 4,32 de comprimento, 2,53 de entre-eixo, que é a distância para o eixo dianteiro com o eixo traseiro, 1,72 de largura e 1,47 de altura. O peso total desse carro é de 1.015 kg. Pô, me surpreendeu. É um carro leve, né? Considerado. Não é pesado, então ele até que vai ter, de repente, desempenho bom. Ele não vai ser um carro tão lerdo, mesmo com motor aspirado, porque ele tem um peso relativamente bom, né? Eu achava que esse carro fosse uns 1.300 quilos. Então é isso, galera. Tá visto o vídeo? Comenta aí sobre o novo Hyundai HB20S. Essa aqui é a versão Limited. Espero gravar outras versões do modelo para vocês. Mas já tá aí o primeiro contato do carro aqui no canal Garage RJ. Então é isso, galera. Já deixa o like, se inscreva no canal. Rumo aos 50 mil inscritos. Valeu!